Então, cicatrizes devem matar ela. Pra poder voltar e comer, tá legal? A gente não vai achar ela antes dos cicatrizes e dos infectados. Pode ser alguma coisa. Vamos conferir. Tô de olho aqui. Não. Ótimo. Merda. Você reconhece algum deles? Não. Como deixaram intrusos entrar? Igual a como deixaram desertores sair. Você quer saber? Desertores são os cuzões. Eu não dou a mínima. Se eles não querem ficar aqui, então não querem ficar aqui. São traidores de merda. Pelo menos dos cicatrizes a gente sabe o que esperar. Bom, como eu falei, não dou a mínima. Grandona. Achou alguma coisa? Puta! Por ela? Tomara que não.
Alguma coisa? Não achei nada. Para! Não faz besteira. Mais alguém aqui? Solta, caralho! One, two, three, four.